Seja bem-vindo à Conexão Ciência. O convidado de hoje é o pesquisador da Embrapa, Francisco Vilela. Obrigada pela presença, Francisco. Obrigado, Juliana. Eu que agradeço a oportunidade de vir aqui falar sobre o alho no Conexão Ciência. Vamos conversar sobre as tecnologias que têm impulsionado a produção de alho no Brasil, a sair daí. O Conexão Ciência já está no ar. O alho é uma das espécies cultivadas mais antigas do mundo. No Brasil, é uma das hortaliças de maior importância econômica e social. Segundo estimativas, cada brasileiro consome por ano cerca de 1,5 kg de alho. E além do uso na culinária, o alho tem grandes propriedades fitoterápicas. Para garantir o aumento da produtividade e da competitividade do alho nacional, a introdução de novas tecnologias tem sido fundamental. Francisco, então, qual é a origem do alho? Muito provavelmente o alho surgiu na Ásia Central, especificamente naquela aquelas antigas repúblicas né, que compunham a antiga união Soviética é, foi ali que surgiu o alho primitivo também provavelmente no regiões próximas ao Afeganistão, ao paquistão. Então esse é, é o centro mais provável de origem do alho. Uhum. Posteriormente ele chegou à região mediterrânea na Europa. E dali que o alho se difundiu para o restante do mundo e inclusive chegou posteriormente até no Brasil. Né? Uhum. Quando foi isso que aconteceu aqui no Brasil? Bom, o alho provavelmente ele veio pro, para o Brasil durante as navegações portuguesas, né? uhum. na época do descobrimento. É, lembrando que nessa época o alho tinha um apelo muito mais medicinal do que de, como, é, como condimento, né? como tempero. E, e ele era usado muito no, nos navios portugueses, uh, além de disfarçar o gosto ruim dos alimentos, né, que tinha esses alimentos estragados, as pessoas tinham que conviver com esses alimentos estragados, como uma especiaria, mas também por causa desse efeito medicinal. Né? A gente tem que lembrar que os marinheiros sempre estavam expostos a, a vários problemas de doenças, de infecções. Então, o alho é, ajudava, né, pelo, por esse efeito fitoterápico, no, na prevenção de, de algumas dessas doenças. Uhum. Então, a gente fica até pensando numa situação interessante: você imaginar um navegador português se encontrando com um índio no Brasil, né? uma pessoa que passou três meses no mar sem tomar banho com um cheiro pouco agradável de alho, quer dizer, não deve ter sido realmente um encontro é, muito agradável nessa época, né? Entendi. Em relação à, à importância econômica, né? Quando é que o alho começou a ganhar essa importância? Bom, aqui no Brasil, até meados mais ou menos da década de 1940, é, talvez 1950, o alho era uma cultura de fundo de quintal, que as pessoas cultivavam em pequenos canteiros. E, e ele era distribuído, né, entre as pessoas é, mais na base de trocas do que é, e menos num caráter comercial. Uhum. A gente acredita que a, a partir então da década de 1950 e em diante o alho começou a ser explorado numa numa escala mais comercial, os produtores realmente começando a plantar para vender em feiras ou mesmo até mesmo a venda em, através de ambulantes de porta em porta. Uhum. É, é uma cultura mais voltada para o pequeno agricultor? Sim, a, a gente hoje é, vive, a, podemos dizer sim que o alho ele é mais adaptado é, para a agricultura familiar. Uhum. Mas no Brasil hoje a, a realidade se inverteu um pouco. Né? Na realidade, uma, o, nós temos hoje o alho sendo produzido na região do, no, do Cerrado como uma cultura extensiva, como soja, como milho, áreas grandes, 200, 300 hectares. Mas no início né, da, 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 é, do plantio do alho de forma comercial, ele era feito por pequenos produtores. Uhum. Não, a gente pode fazer uma estimativa hoje, quer dizer, realmente houve uma, uma inversão completa. Então a gente pode ver, fazer uma estimativa hoje que 80% do alho consumido, vendido no Brasil, é, é feito por grandes produtores em grandes áreas, principalmente aqui no, no Cerrado. E talvez uns 20% é, continua sendo... Pra... É, praticado pela, pela agricultura familiar. Uhum. É, é, é uma estimativa, uma aproximação. Uhum. Uhum. É, você falou que o, o alho cultivado aqui no Cerrado, mas a cultura ela é típica de clima temperado, não é isso? Sim. É, a gente, aí a gente precisa entender um pouco né, como que... Uh, voltar na questão da, de dois grupos de alhos uhum. de, que são cultivados no Brasil. Uh, a cultura... É, veio para o cerrado ah, a partir de cultivares de variedades desenvolvidas no sul do país, Sim. na variedades adaptadas ao sul do, do, do Brasil, é, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Aí, ah, pessoal, realmente, mas como que essas variedades adaptadas a essa condição podem ser plantadas na região do cerrado? Isso foi possível graças a uma tecnologia desenvolvida. Que nós chamamos de vernalização. Então, a vernalização é uma vernalização: coloca-se o alho que vai ser plantado numa câmara fria, é, numa condição 3 a 5 graus, por cerca de 50, a 60 dias antes do plantio. Uhum. Então, esse processo ele substitui aquelas condições climáticas. Que só existem no sul do Brasil, de baixas temperaturas e, posteriormente, é, fotoperíodo, né, dias mais longos. Então, a vernalização, ela, com a vernalização, consegue-se produzir o alho é, na região do Cerrado, mesmo que não tendo essas características. Uhum. Então, foi a partir dessa tecnologia de vernalização que, se, é, que surgiu no Brasil os grandes produtores de alho, os grandes plantios de alho aqui na região do Cerrado. É, então existe o alho nobre que são essas variedades que nós falamos que precisa da vernalização para serem plantadas na região mais central do Brasil, digamos do, do, do norte do Paraná até a Bahia, mas existem também as cultivares de alho comum que são ainda utilizados por pequenos produtores, esses 20% que nós falamos de de pequenos produtores trabalham com essas cultivares de alho comum que estão adaptadas às, às, às condições climáticas uh, aqui da região sudeste, uhum. centro-oeste e até algumas algumas partes da, da região nordeste. Então, essas são adaptadas porque elas são menos exigentes em temperatura e em comprimento de, de dia para formar o bulbo. Uhum. Então, basicamente, uh, o alho no Brasil ele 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 está distribuído dessa forma. Embora no sul do Brasil ah, existem pequenos produtores cultivando a, que é, que usa as cultivares de alho nobre. Exatamente que esses pequenos produtores ele ah, essas variedades estão adaptadas àquela região lá não necessita da vernalização. Sim. A vernalização é uma tecnologia que torna o, o, a produção do alho um pouco mais cara. Então é menos acessível aos pequenos produtores. A gente conhece regiões no Brasil que produzem o alho vernalizado, regiões de pequenos produtores, mas normalmente os produtores se associam, né, e para comprar câmaras frias ou mesmo com a ajuda do poder público, aí mais é, conseguem produzir o alho nobre, né, o alho vernalizado. Uhum. Mas são poucos casos. A maioria dos produtores, dos pequenos produtores da parte central e, e nordeste do Brasil é, continua trabalhando com esses cultivares de alho comum. E qual tem maior valor comercial, né? O, o nobre ou o comum? Com certeza o, o alho nobre ele tem o maior valor comercial, é, uhum. uh, em termos de aparência, de, de formato, de cabeça. Então ele é mais valorizado e é, é o alho que você encontra no supermercado, na gôndola do supermercado, aquele alho de, de casca branca, aquele formato redondinho, bonitinho. Que o consumidor ele olha primeiro o formato, a aparência. Hum. Embora as cultivares de alho comum não tenha essa aparência, aparece um pouco mais rústica, menos agradável para o consumidor. Mas em termos de, pu de pungência, de valor condimentar, essas cultivares de alho comum são é, superiores a, ao alho nobre, mas num primeiro momento, como eu falei, o, o consumidor vê, vê primeiro a aparência. Ah, essas cultivares de alho comum, elas, elas hoje estão... A, a comercialização delas está basicamente restrita a mercados informais. Ah, mas, se você... Ah, é, viajar pelo Nordeste, for participar de uma quermesse você vai encontrar muita gente vendendo alho em restas, em tranças. Sim. Aquele é o alho comum, produzido por pequenos produtores. Ou então mesmo em ambulantes. Às vezes você está aqui pelas ruas do, de, de Brasília, de vez em quando você vai encontrar alguém com o porta-mala do carro aberto com as tranças é, de alho lá, as para vender. Então, a gente pode dizer, separar, para o pessoal entender melhor, o alho nobre, ele ocupa mais o um mercado formal e o alho comum, mais um mercado regional, um mercado informal de, de, de feiras, de, de, de vendedores ambulantes. Uhum. O alho também, ele tem uma importância social, né? Qual que é essa importância, Francisco? Ah, o, o alho, principalmente nas regiões de pequenos produtores, a gente, né, conhece regiões, eh, municípios do, eh, principalmente do Nordeste Norte de Minas, que às vezes o, a 40% da economia do município eh, depende da cultura do alho. Então, às vezes, ah, você chega nesses municípios, você tem 80, 100, 150 hectares de alho. Quer dizer, isso é nada. É comparado a um grande produtor aqui do Cerrado, que às vezes chega a ter 600, 700 hectares de alho. Aqui nesses pequenos nesses municípios de pequenos produtores, em, em 150, 100, 150 hectares de alho, você tem 200 famílias trabalhando. E a gente percebe, pela nossa experiência, que, que o alho ele tem um valor agregado muito grande. Né? Então, ah, quando você pergunta para um produtor... É, que trabalha com alho dentre as atividades que ele faz, que às vezes ele tem outras atividades, criação de animais, plantio de feijão, milho, qual a cultura que dá ma é, maior retorno eu fazendo? Com certeza o alho. O alho eu vou trabalhar é, cinco meses por ano e, e, e vou ter ah, ah, fazer a... a e, e é um produto que tem um valor agregado Sim. maior. Ah, porque o alho, ele ah, se a gente comparar com a cultura de, do, do feijão, por exemplo, o alho é mais difícil de produzir. Então, o produtor tem que passar, todo dia ele tem que estar dentro da lavoura, cuidando da irrigação, é, faz, cuidando de vários tratos culturais. Então, é, é uma, vamos dizer, a cultura um pouco mais difícil de produzir do que ah, as outras culturas em média. Então, isso confere um um valor agregado maior a, a cultura então às vezes o produtor até brinca com a gente né, que a gente está trabalhando com ele, ele fala, não na época que eu estou produzindo alho eu passo mais tempo aqui dentro da lavoura do que lá na minha casa com a minha esposa muitas vezes ele ele acorda de madrugada para fazer pulverizações para fazer irrigação então é, é esses procedimentos né torna o alho ah, com um pouco mais mais lucrativo, né? Gera mais renda para o produtor. Ok, Francisco. Então, daqui a pouco nós falamos mais sobre as pesquisas. Ok. Vamos para o rápido intervalo e voltamos já. Estamos de volta com o Conexão Ciência. Hoje eu converso com o pesquisador da Embrapa, Francisco Vilela, sobre as pesquisas com o alho. Francisco, ao longo do tempo, né, houve um aumento da produtividade do alho no país. É, isso se deveu principalmente a quê? À tecnologia? Sim, com certeza. A, as tecnologias foram fundamentais. Pra você tem uma ideia, Juliana? Na, na, até o final da década de 70, a produtividade de alho no Brasil dificilmente passava de, de 3 toneladas por hectare. Hoje nós temos grandes produtores no, na região do Cerrado, produzindo 20, 22 toneladas por hectare. E uma das principais tecnologias, nós já falamos aqui, foi a questão da vernalização, uhum. que é, permitiu a adaptação dessas, o plantio dessas variedades de alho nobre, de melhor qualidade do sul, na região do Cerrado e também em outras, em outras regiões do país. A questão da evolução dos sistemas de irrigação também foi importantíssima. No início, os pequenos produtores faziam a irrigação do alho com cuias, né? então não, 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 não existia nenhum sistema de irrigação disponível Hoje, os produtores grandes aqui do Cerrado trabalham com pivô central. Os, pivô, os pequenos produtores da, da, de outras regiões do país trabalham já com microaspersão. No, no, na região do semiárido, já se adota tecnologias economizadoras de água, como a microaspersão, como ah, o gotejamento. E também uma, uma tecnologia que a Embrapa. Trabalhou nela durante muitos anos, é, desde 1992, que é a produção de, de alho livre de vírus. Então, hum. produção de alho semente livre de vírus. O que, que seria essa tecnologia? Bom, essa tecnologia ela veio para ajudar a resolver um dos maiores, um dos grandes problemas fitossanitários da cultura do alho, que são as doenças viróticas. É, o alho, por ser uma, uma espécie de propagação vegetativa, ou seja, ela não produz sementes verdadeiras, ela se, se multiplica através dos né, dos dentes, isso é, facilita muito a, a propagação de, de doenças e também de pragas de, de um plantio para o outro. Uhum. E a, as viroses, elas, a grande dificuldade dessas doenças é que você não tem métodos. Convencionais de controle dessas, dessas doenças. Os vírus são parasitas intracelulares, então você não consegue controlar, por exemplo, com produtos químicos. A única forma de é, fazer o controle das viroses é através de tecnologia de laboratório, de biologia celular. Né? Então, é, é, são. Partes da, da, da planta, né, são regiões meristemáticas, são as únicas regiões da, da planta de alho que o vírus não consegue chegar. Então, se você consegue regenerar uma planta a partir dessa região, dessas regiões meristemáticas, é, você consegue regenerar uma planta livre de vírus. E isso só é possível é, em laboratório. Isso é uma tecnologia. Ah, é tão cara, é uma tecnologia ainda cara e demorou um pouco para chegar à a, a, a cadeia produtiva em função disso, porque foi preciso desenvolver protocolos de, de, de laboratório. Ah, houve também a questão de se estudar quais as espécies de vírus que ocorriam no Brasil, pra, porque ah, quando você faz a, a cultura in vitro, isso não garante que a planta está livre de vírus. Se, se a pessoa não tiver uma certa uh, habilidade, junto com essa região meristemática pode vir outras partes da planta. Sim. Então na hora que ele retira, o vírus continua. Então após a regeneração da planta in vitro, a gente tem que fazer os procedimentos de indexação para ver se aquela planta realmente está livre de, de, do vírus. E, uh, então são testes sor, é, sorológicos que é feito no laboratório de virologia, e aí vem uma, um outro dificultador, que quando você obtém essa, essa, essa planta in vitro, quer dizer, você, você faz todo o ciclo do alho in vitro. Sim. Então ali você vai retirar o meristema, você vai regenerar uma planta, induzir essa planta a bulbificação, e você vai obter um bulbo bem pequenininho, que nós chamamos de microbulbo. Então, esse microbubo precisa ser plantado numa casa de vegetação para se iniciar os procedimentos de indexação. Só que esse microbubo dá uma planta muito frágil, muito raquítica. E muitas vezes o teste sorológico não consegue detectar nesse, nessa, nesse primeiro ano de cultivo em casa de vegetação, não consegue detectar o vírus. Então aí você tem que fazer a indexação no segundo ano. Por segurança, é, a gente faz a indexação durante três anos. Então, no primeiro ano você re, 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 obtém os microbulbos no segundo, no, no terceiro e no quarto você é, faz a indexação. Então, aquelas plantas que estão comprovadamente livres de vírus, elas são transferidas para um telado para fazer uma multiplicação massal. Então, cada meristema é, da origem a uma planta, se ela tiver livre de vírus, eu tenho que é, regenerar uma população a partir dela. E quanto tempo mais ou menos levou, né, para Pelo tecnologia. menos cinco anos para cada cultivar que nós trabalhamos, para que essa tecnologia possa chegar ao produtor. Na fase seguinte vem um outro complicador. Se eu obtenho uh, esse material livre de vírus aqui nos telados da Embrapa e Transfiro para o produtor, falo, aqui está o alho semente livre de vírus, uhum. você pode utilizar. É, só que num, num prazo máximo de cinco anos, é, é, esse alho está novamente todo reinfectado. Por quê? Porque o, os vírus eles são é, transmitidos por pulgões, por afídeos. Né? É, o interessante é que o, que o pulgão ele não é uma praga comum do alho. Mas ele é um bichinho muito curioso quando está buscando comida. Então ele sai é, picando as plantas, né? então ele pica uma planta infectada, vai para uma sardinha, e nisso ele, nessa picada de prova, mesmo sem ser é, praga do alho, ele transmite o vírus. E aí o alho é, entra novamente naquele processo de, de degeneração. Então, aí veio uma, a segunda fase da, da, das nossas pesquisas, que foi é, como transferir para os produtores esse material livre de vírus e que é, eles tivesse segurança de usar esse material é, pelo menos por um 10 anos, 15 anos, não sei, sem necessidade de, de retomar a... Novas sementes na Embrapa ou na instituição que está trabalhando com esse processo. A gente perdeu uma, algum tempo, é, porque na década de 80, quando se começou a trabalhar com essa tecnologia, as instituições de pesquisa geravam o material livre de vírus e transferiam para o produtor. Mas não garantia uhum. ao produtor manter esse material na propriedade livre de vírus. E hoje nós temos algum exemplo prático né, de. de... Dessas, cultu dessas cultivares já estarem funcionando e, e, e em alguma comunidade, em alguma região? Sim, nós temos é, várias regiões produtoras no Brasil que já trabalham com, com, com alho-semente livre de vírus. Tá? Tanto regiões de pequenos produtores como tem produtores grandes aqui no Cerrado também que já usam essa tecnologia. Uhum. Só que para essa tecnologia sair da instituição de pesquisa... É, teve que fazer um trabalho de é, implantação de bancos de semente de alho semente livre de vírus. Então, como que é feito isso? Através de telados antiáfidos. Então, o produtor é, ele recebe um estoque inicial de, de alho livre de vírus, que a gente chama de semente genética. Ele constrói um telado com essa tela antiáfidos, ou seja, essa tela não permite que o pulgão é, Chegue na cultura, então se o pulgão não entra no telado não vai ter a, a transmissão do vírus. Com isso a gente permitiu que cada região é, mantivesse é, ou cada produtor mantivesse seu próprio estoque de alho semente livre de vírus e ele não precisa voltar com frequência à, à instituição de pesquisa para Buscar novas sementes. Uhum. Então, se ele, se ele tiver cuidado com esses telados, com o isolamento desse telado para evitar a reinfecção, teoricamente ele tem um estoque de alho semente livre de vírus para o resto da vida. Uhum. Então, isso aí, vamos dizer assim, desamarrou a tecnologia. Então, hoje, ah, uma das regiões que a Embrapa trabalhou com com mais força foi na, na Bahia regi as regiões de pequenos produtores é, da região de pequenos produtores da Bahia que lá tem grandes e pequenos produtores porque os pequenos produtores que eles estavam numa situação de vulnerabilidade muito grande com sementes extremamente degeneradas e muitas dessas regiões já abandonando a cultura do alho então o impacto maior das tecnologias foi para os pequenos produtores é, no primeiro momento sim Hoje essa tecnologia já está ao alcance de, de, de todos os produtores. Uhum. E, é, para você ter uma ideia, uma das regiões que a gente trabalha na Bahia, quando nós iniciamos o projeto lá em 2002, a produtividade é, não passava de 4 toneladas por hectare. Então, chegava a um ponto: é, o produtor tinha que vender os bugos maiores e Deixar apenas os bulbos menores para semente. Quer dizer, com isso ele aumentava ainda mais a, a degeneração da semente. Uhum. E chegava um ponto de que ele só conseguia utilizar os dentes externos da, da, da cabeça para fazer o plantio. Quer dizer, estava tava uma situação bem, bem, bem caótica. E nessa época, me lembro mais ou menos a, a, a renda dessa região com a cultura do alho, pouco passava de 300 mil reais. Uhum. Então, o processo entrou num prazo de cinco anos, toda a semente da região foi trocada para o alho semente livre de vírus. E ah, os últimos dados que a gente tem de 2013, a produtividade deles hoje, pequenos produtores, está em torno de 16 toneladas por hectare então um, um aumento absurdo uhum. e a renda do município hoje de, dessa região são do, duas regiões lá na Bahia é, os municípios de Cristópolis e Cotegipe a região hoje tem uma renda com algo em torno de 12 milhões de reais okay, então Francisco. foi um, um, um avanço muito grande para essa região muito bom felizmente nosso tempo acabou muito obrigado pela entrevista e parabéns pelo trabalho ok eu que agradeço a oportunidade e o Conexão Ciência fica por aqui. Confira os dias e horários das reprises na página da EBC ou da Embrapa na internet. O programa também está disponível no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia e até a próxima semana.